No episódio de hoje do Desafios Poéticos, ouviremos a seguir um show de belíssimas e distintas glosas de diversos poetas e poetisas de vários cantos do Brasil, no mote de minha autoria que diz: quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Aprecie sem moderação. Um abraço poético e fraternal, José Dantas. Busco cumprir todo dia com minhas obrigações, aprendendo mais lições de vida e sabedoria, que o mundo me propicia para me fortalecer, melhorando meu saber e também meu desempenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Glosa e mote de José Dantas. Eu aprendi com meus pais não desrespeitar ninguém. Quando eu posso, faço bem. Não vou esquecer jamais. Deus nos fez todos iguais. Eu planto bem para colher tudo quanto eu merecer. Assim aprendendo eu venho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Antônio Salustino, Açu, Rio Grande do Norte. No mote do poeta José Dantas, eu disse assim: sou um eterno aprendiz da douta escola da vida, que não conhece medida, nem tampouco faz juiz, de quem na vida já quis sobrepujar o saber. E eu sou mais um que quer ter um fastígio desempenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. No grupo dos desafios, só tem poeta do bom. Eles não saem do tom, eu aproveito e me afio. São boa gente e confio, que muito vou conhecer. Um orgulho perceber que esses saberes retenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Mote de José Dantas, glosa Poetisa Mel, de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Peço a Deus sabedoria para manter-me na humildade de ter a serenidade que busco no dia a dia, para seguir nessa via de sempre desenvolver o desejo de crescer, bem por isso que me empenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Cláudio Duarte. Eu sei que não sei de tudo, mas aprendo todo dia, buscando sabedoria, e por mais que eu tenha estudo, sempre falta um conteúdo que eu preciso conhecer. Não posso tudo saber, pelo muito que eu me empenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. João Fontinelli, de Boa Vista, Roraima. Papai, lembro do Senhor me dizendo com bravura: a vida é escola dura, o mundo bom professor. Aprenda seja o que for, aumentando o seu saber, melhorando o conhecer, melhora seu desempenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Mote do poeta José Dantas, glosa Marcílio Passeca Siqueira, para o grupo Desafios Poéticos. Eu não busco perfeição, porque ela não existe, e quem busca fica triste ou talvez sem direção, pois não tem no coração que o progresso faz viver. Progredir é poder ver o troféu do nosso empenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Glosa Josnaldo Lopes, para o grupo Desafios Poéticos. Eu comprei na Bienal novos livros, foram 10, e comprei também cordéis, enchi bem o meu jornal. Renovei meu cabedal com essas fontes do saber. Eu vejo como um dever sempre estudar com empenho. Quanto mais aprendo, eu tenho muito mais o que aprender. Escrivão Joaquim Furtado, com mote do paraibano José Dantas, de Pombal. De cordel eu não sabia suas regras principais. Detalhes primordiais, confesso, não conhecia. E por isto em poesia eu registro meu prazer pelo que já sei fazer. E cada vez mais me empenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. De Florânia, Zefinha Santos, para o grupo Desafios Poéticos. Gato nasce sem visão, o morcego odeia luz, o diabo foge da cruz por temer a imensidão. Frango capado é capão, isso aprendi a descrever. Quem gosta de escrever lendo tem bom desempenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Glosa de Rubens do Vale, mote José Dantas.
Ninguém nasceu sabedor de tudo que há no mundo. Sabemos que lá no fundo precisamos de professor. Só Jesus Cristo Senhor nasceu com esse poder de tudo e de nós saber. E as suas coisas resenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. O mote é de José Dantas, glosa do poeta Jaciro Caboclo para o grupo Desafios Poéticos. Estou sempre a procurar, nas linhas do pensamento, forma de conhecimento que me permita encontrar algo que possa me dar base para compreender tudo que eu posso fazer para manter meu desempenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Arnaldo Mendes Leite, João Pessoa, Paraíba. E o poeta Edionaldo Souza, no mote de José Dantas, disse: cada página da vida eu escrevo com cuidado, sigo o meu aprendizado com minha cabeça erguida. Não faço contrapartida no processo de crescer, pois eu pretendo vencer, por isso muito me empenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Declamado por Cláudio Duarte. Hoje eu faço uma leitura, amanhã quero bem mais. Um livro não satisfaz, vou buscando mais cultura. Para minha desenvoltura, muito mais quero saber. Insaciável querer, mostrando meu desempenho. Quanto mais aprendo, eu tenho muito mais o que aprender. Nena Gonçalves. Minha pouca experiência me cobra bem mais preparo, pois às vezes pago caro a falta da competência. Por isso tenho ciência que necessito crescer, para no que eu for fazer não me faltar desempenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Glosa de Geusbier no mote de José Dantas. Nessa minha trajetória sou um eterno aprendiz. Tudo que até hoje fiz teve derrota e vitória, mas preencho minha história sempre em busca do saber. Errando, torna a fazer, melhorando o desempenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Mote de José Dantas, glosa de Adailza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Quem pensa que sabe tudo, na verdade nada sabe. A mim na medida cabe, pode botar conteúdo. Eu vivo do meu estudo, meu foco tem sido ler, investindo no saber, na caminhada que venho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Mote do poeta José Dantas, glosas de Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. Tudo aquilo que eu faço me deixa muito feliz, porque sou um aprendiz na procura de um espaço. O planejamento eu traço muito antes de fazer, mas para isso acontecer requer vontade e empenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. O mote é de José Dantas e a glosa de Normando Cordeiro. Quem diz que sabe tudo, não sabe tudo o que diz. Eu digo, sou aprendiz e vou buscar conteúdo. Nada eu sou sem estudo, pesquiso para entender. Para o cidadão crescer, necessita de empenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Mote de José Dantas, glosa de Eudes Medeiros. De tanto que eu estudei, até pensei que sabia, mas percebo a cada dia de que quase nada sei. Tudo no que eu avancei, hoje eu já posso entender que tudo que eu pude ver é pouco, mas não desdenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. A glosa de Vivaldo Araújo. A nossa sabedoria é tremenda, imensurável, vem de fonte inesgotável, nossa musa poesia. Renova-se todo dia, faz a gente enlouquecer, novidades conhecer, beber nessa fonte venho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Mote Zé Dantas, glosa João Mansan, grupo Desafios Poéticos. Um grande abraço a todos. História
geografia, ciência, literatura. Aprendi a ter cultura e a fazer poesia, para que tivessem valia os dias do meu viver. E para me fazer valer, eu dedico o meu empenho. Quanto mais aprendo, eu tenho muito mais o que aprender. Mote de José Dantas, glosa de Herculano Alencar. Eu busco conhecimento cada momento da vida, conhecer sem ter medida se deve a todo momento. Galgando o meu crescimento, eu mudo o meu proceder, aprendo com mais prazer, desenvolvo com empenho. Quanto mais aprendo, eu tenho muito mais o que aprender. Marcondes Santos, Tabira, Pernambuco. A riqueza ilimitada provém do conhecimento. Outras, assim como o vento, escapam na mão fechada. Uma pessoa ilustrada tem sede de conhecer. Quem busca sempre o saber, respeito e nunca desdenho, quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Dan Lima, moto do poeta José Dantas. Eu, após ser graduado em administração, fiz uma dissertação ao longo do meu mestrado. A tese de doutorado, eu antes de defender, tive que voltar a ler. Com humildade e empenho, quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Glória de Ademar Rafael, declamação de José Dantas. Já vi funcionário dizer que sabe de tudo, com raiva fiquei bicudo, pois comigo é o contrário. Não é questão de salário, mas eu só penso em crescer, para com orgulho dizer, melhorei meu desempenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Glosa de Alberto Santos, mote José Dantas, para o Grupo Desafios Poéticos. Todo dia um pouco aprendo na escola do dia a dia. O mestre mundo é meu guia e sempre, sempre me rendo. É assim que eu vou vivendo sem nunca me aborrecer. Quero subir, não descer da escada que desenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Glosa de Vânia Freitas, mote de José Dantas, Fortaleza, Ceará. A viagem do aprendizado tem o caminho sem fim, quem prossegue nele, enfim, tem o QI apurado. Com o saber renovado, a mente vai transcender e sempre lhe abastecer de capacidade e empenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais que aprender. Francisco Rufino, Açu, Rio Grande do Norte. Costumo ir na livraria, pegar livro por consumo. Ninguém é um suprassumo de luz e sabedoria, nem jamais entenderia a pura essência do ser. Se estudo, não vou perder, algum lucro obtenho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Glosa Cristine Nobre, mote José Dantas. Com o tempo se passando, cada vez mais eu aprendo. Quando não estou entendendo, o mundo vai me ajudando. Jesus Cristo orientando em tudo que eu vou fazer. Eu quero permanecer no mesmo ritmo que venho. Quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Glosa de Genésio Nunes, mote de José Dantas, para Desafios Poéticos. A vida faz um convite para uma tarefa nova, que aprova ou desaprova, mas não tem ninguém que evite, portanto não há limite na construção do saber. Essa forma de entender, na certeza me mantenho. Quanto mais aprendo tenho, muito mais o que aprender. Mote José Dantas, glosa Luiz Gonzaga Maia, para o grupo Desafios Poéticos. Toda completa de ensino é a vida aqui na terra, vivendo se acerta e erra, já faz parte do destino. Comecei desde menino aos poucos compreender, que nada tenho a perder, pois tudo merece empenho, quanto mais aprendo eu tenho, muito mais o que aprender. Werley Natanael, muito obrigado.